hoje que eu vou mandar a Juninho embora daqui. Eu não quero o Juninho mais, não. Quero não. Quero mais, não. Mas, meu amorzinho, cheguei. Meu amor, vai embora daqui. Oxe, não embora. Quero mais você, quero mais nada. Por que eu quero embora? Por quê? Porque eu quero. E arrumou até minha mala. Vai embora daqui. Acho, meu amor, que é isso? Vai embora, não quero mais você, não. Olha, amorzinho. Tem que dar uma mãozinha assim. Eu juro, uma de embora. Eu juro que eu vou lavar louça, vou parar de beber. Não adianta. Mas deixa eu mandar embora, meu amorzinho. Vai embora, Juninho. Oxe. Vai embora. Mas pera aí, meu amorzinho. Vai embora. Mas a casa é minha, meu amorzinho. Sim, mas a mulher sou eu. É assim. É, tem lógica, né? Quem manda sou eu. Tem lógica, né? Com certeza, tem lógica sim. É pra ir embora, meu amorzinho. É pra ir embora. Tem certeza. Absoluta. É, meu amorzinho. A mim já deu, já deu. Vai embora. Vai embora. E não volte não, viu? Nem olha pra trás. Vai embora. Quero nem saber você na minha porta mais. Não quero.